Tudo bem com vocês, gente? Hoje eu estou aqui com a minha filhotinha. Ela tá aqui toda agasalhada porque hoje tá muito frio. Ela tá com essa touquinha aqui do Chaves. Tá muito linda. E hoje, conta o que que nós vamos fazer hoje. Hoje a gente vai fazer um chaveirinho. De bailarina. Então, aí fica a dica para você fazer com a sua, né, com seus filhotinhos. Né, com a mamãe. E você pode fazer esse chaveirinho para você vender na sua escola, vender aí na sua rua, no seu condomínio, né? Vender para ganhar uma graninha. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos usar essa bailarina, esses balão aqui, acho que é esses balãozinhos aqui de. Esses balãozinho. Este coraçãozinho aqui. Esse mosquetão aqui, que acho que chama isso, esse fecho. E essas bolinhas aqui, ó, menor, essa grandinha e a pequenininha. Então, para começar, a gente vai fazer isso, né? Vamos pôr assim. Assim. Aí, você vem aqui com esse piquitito. Vai tentar pôr aqui dentro. Se você não conseguir, a mamãe põe. Vou tentar. É que às vezes é meio complicadinho. Então vai pôr dentro. Nossa, tá difícil. Deixa eu ver. Consegui. Uau! A minha princesa já pôs e a mamãe não. Mamãe tá ficando surda. Mamãe tá ficando surda. Mamãe tá ficando cega. É a idade chegando, né, princesa? Não. Não. Quando eu falo que a mamãe tá velha, ela fala que a mamãe não tá velha. Claro que não, mãe. Então, aqui. Ê! Mamãe conseguiu. Aqui, ó. Vai fazer assim. Aí agora a gente vem com o. Esse aqui, ó. Vamos com o coraçãozinho primeiro. Aí você faz do Tá. seu jeito, ó. Vem com o coraçãozinho, aí pega aqui e passa. Não importa a ordem. Aqui agora a gente vem com outra piquititita. Piquitica, cadê a piquitica? Aqui tá. Eu vi. Com a outra. Piquitica. Coloquei. Aí vai ficar assim. Aí vem com. Conseguiu? Eu consegui da primeira. Da segunda, tô tentando. Deixa a mamãe cortar aqui. Aqui fica ruim aqui, ó, essa. Assim. Então, é bem legal você fazer isso com as crianças. No seu aniversário, a gente fez isso, né, com suas amiguinhas. A gente colocou elas para fazer oficina de arte. Nossa, isso aqui tá difícil de pôr. Ó. Finalmente, E aí, aqui, agora você vem aqui com. essa pedrinha. Pô, isso aqui é bem mais fácil. Muito fácil. Então, assim, ó, quando você for fazer, tenta achar umas miçanga com. Mais abertinha. Aqui, vai ficar assim. Aí vem com uma outra. Agora vamos pôr essa aqui, ó. Essa grande. É melhor, né? Tá, deixa eu pegar Aí aqui. vem de novo aqui. Aqui. E põe e vamos pôr de novo. Então vai ficar assim. De novo. Aí aqui, ó, o que que nós vamos fazer? Vamos dar um nozinho aqui. E vem com essa partezinha aqui, ó. Com essa aqui, aí vamos pôr aqui. E vamos amarrar. Tá conseguindo? Tô, Aí vamos
Agora sim. Amarrar, amarra bem firme. Ó. Vem aqui, só corta. Aqui, quando sobra, dá pra colocar miçanguinha, mas como não sobrou, então. Peraí, deixa eu colocar de novo, né? Aí, ó. Vai ficar assim. Coloca aqui, ó, na sua mochila, Cadê? né, no seu chaveiro. Então, olha que lindo que ficou. Deixa, vamos ver que a mamãe te ajuda. Essa parte eu Ó, não consigo. agora a parte você não consegue amarrar, né? É. Aí aqui é o da Você Cori. me ensinou. Aí, vamos amarrar bem firme. Aqui a gente vem. Amarrei errado! Ai! Amarrei errado, então amarra aqui. Aí vem. E ela vai fazer esse chaveirinho para vender, né, no mercado das pulgas. Fala pro pessoal o que é o mercado das pulgas. Você vende coisas usadas, mas também dá pra vender coisas que dá pra fazer. É, né? Aonde? Na sua escola, né, que faz? E também tem mercado das pulgas fora. Tem fora, né? Ó, Eu já vi aqui isso aqui é o em seu. Curitiba. Então, aqui. Aqui é o chaveirinho. Põe assim, ó, pra mostrar. Assim, ó. Olha que lindo o chaveirinho. E aí, agora você vai aí fazer com a sua mamãe, né? A mamãe vai fazer com os filhotinhos. Pra você fazer aí, como a titia aqui falou, né? A titia. A titia, nossa. Pra vender aí no seu condomínio, na sua rua, na sua escola, aonde mais? Em Aonde quiser, em qualquer lugar. qualquer lugar. É. Então, um super beijo e fala aí, Cori. Fala. Vocês já são inscritos? Não. Não? Então, vem se inscrever. Isso! Se vocês gostaram aqui do chaveirinho. Dá uma curtida Isso! e E um um beijo enorme para todos vocês. Bye!